O São Paulo não é somente um emprego para mim, é minha vida e quero ajudar o time, seja dentro ou fora de campo. Rogério Mucceni nasceu em Pato Branco, Paraná, no dia 22 de janeiro de 1973, mas foi na cidade de Sinop, Mato Grosso, que viveu a sua infância. Seu pai, Euridice Ceni, lembrou: na época, quando sua mãe Herta Ceni estava grávida, o médico nos sugeriu o aborto, por se tratar de uma gravidez de risco. Naquele momento, eu e sua mãe não escolhemos o aborto e sei que fomos presenteados por isso. E ele gostava tanto de jogar bola que teve um dia que o Rogério acordou com o pé esquerdo bem diferente dos dias normais e ele só sorriu quando ganhou uma bola do convidado. Eu sempre gostei de jogar futebol na linha, só que no dia o meu chefe, que era goleiro, tinha faltado e por educação e por ser o mais jovem, me ofereci a defender o gol da Associação Atlética do Banco do Brasil, onde eu trabalhava. Me saí bem e nunca mais meu chefe foi titular. Depois disso, aos 16 anos, entrou para a equipe da cidade, o Sinop Futebol Clube, como terceiro goleiro. Não precisou de muitas oportunidades para se fixar como titular da equipe pelo Campeonato Mato Grossense. Depois dos dois goleiros se machucarem e Rogério entrar e pegar um pênalti no finalzinho do jogo, sendo mais tarde na competição pela primeira vez do clube campeão e primeira vez do campeonato um time do interior levar a taça. No mesmo ano, tentou um teste no time do São Paulo, onde foi bem aceito e passou a treinar com o juvenil, subindo aos juniores em 4 meses. Ele sempre me falava de chegar meia hora mais cedo. Sem aquecer, começávamos a pegar aquela bola rasteira cruzada até dar a hora de começar a treinar. Em 1992, após a conquista da Libertadores, Ceni passa a treinar com o time profissional depois da triste notícia da morte do reserva Alexandre Escobar Ferreira, ao se envolver num acidente de carro na madrugada de 18 de julho na rodovia Castelo Branco. Uma perda muito grande, pois Alexandre não tinha tomado gol em 7 jogos e tinha somente 20 anos de idade. Ceni só assumiria a titularidade em 1996, depois da saída de Zete para o Santos Futebol Clube. Fiquei 4 anos no banco de reserva, onde eu aprendi bastante. Foi uma época de aprendizado muito grande, amadurecimento, trabalhei com os melhores profissionais do Brasil. Rogério Ceni treinou 6 meses cobrando de falta e pênaltis, no qual Muricy Ramalho percebeu e escolheu como cobrador oficial. O São Paulo quase não faz gol de falta, nós temos que arranjar um cobrador e o Rogério tá batendo muito bem, então vai bater todas as faltas. E em 15 de fevereiro de 97, pelo Campeonato Paulista contra o União São João, o Rogério marca seu primeiro gol de falta na carreira. Eu não tinha um dom para aquilo, mas eu repeti tantas vezes que chegou uma hora que até eu me convenci que eu tinha capacidade de fazer. Na final do Paulistão de 2000, Rogério treinou 80 cobranças de falta por dia na semana, chegando preparado para o Sansão, aonde marcou um golaço de falta, fazendo do São Paulo campeão paulista e ser o primeiro goleiro a marcar um gol de falta numa final. Em 2001, Rogério Ceni foi afastado 29 dias por ter sido acusado de forjar um documento com a proposta do Arsenal para aumentar seu salário, sendo cogitado até sua saída do clube, mas Ceni consegue se entender com os dirigentes. Em 2005, Rogério viveu um dos seus melhores momentos do clube, ganhando Campeonato Paulista, Libertadores e o Mundial em cima do Liverpool por 1-0, sendo escolhido como o melhor do jogo e do Mundial, ganhando assim a bola de ouro. O Liverpool parecia invencível até aquele momento, há 11 jogos sem sofrer gols, uma sequência grande de vitórias. Antes do início do jogo, eu falei para os meus companheiros acreditarem que era possível vencer, mesmo eu tendo dúvidas, essa foi a minha maior defesa. Em 2006, quebraria uma marca que até então parecia impossível para um goleiro. Em 20 de agosto, pelo Campeonato Brasileiro contra o Cruzeiro, depois de ter defendido uma cobrança de pênalti, Rogério marcou seu 63º gol, superando assim o goleiro paraguaio Chilaverde, começando assim os anos de domínio nacional do tricolor. Em 2011, marcou pelo Campeonato Paulista seu 100º gol, simplesmente no majestoso. Aquele gol naturalmente era um gol com percentual baixo de acontecer, pelo posicionamento da falta, pela distância. Eu acredito que o destino trabalhou a favor naquele momento, para o gol ter uma relevância maior do que se teria se fosse em outro momento. Em 2015, a torcida vê o anúncio de sua aposentadoria aos 42 anos de idade. São 25 anos no mesmo lugar. Se você parar para pensar, 25 anos em uma mesma empresa, em que você se expõe publicamente para ser julgado toda quarta e quinta.
É bastante tempo. É uma carreira toda e chegar aos 42 jogando, isso é difícil. Senna, ao longo de sua carreira, bateu muitos recordes no São Paulo e no mundo, sendo o jogador com mais partidas oficiais pelo mesmo clube, o goleiro com mais gols no mundo e o décimo maior artilheiro do São Paulo com 131 gols, e maior artilheiro ao lado de Luiz Fabiano na Libertadores com 14 gols. Rogério também é o jogador com mais títulos disparado pelo São Paulo, com 18 títulos. Gostaria que minha mãe tivesse visto tudo que aconteceu comigo. Como os anos se desenrolaram, as minhas filhas, sei que ficaria extremamente feliz. Não sou melhor do que ninguém e me sinto convicto de que no tempo que estive aqui, eu fiz o melhor que podia em todos os sentidos. Fala galera do canal, vim aqui no final do vídeo pedir para vocês deixarem seu like no vídeo se você gostou. Comentar nesse vídeo aqui qualquer coisa sobre o Rogério Ceni, tá bom para mim, que vai ajudar no engajamento. Se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações para que quando sair vídeo novo, vocês recebam as notificações já no seu celular. Sem você precisar procurar se eu postei vídeo ou não, você já vai estar sabendo, porque o seu celular vai estar te notificando. E lembrando que no primeiro link da descrição eu vou deixar a loja do canal, os produtos do São Paulo, se você quiser comprar alguma coisa, camisa, vai estar lá. Então, valeu, fui e é nóis!